Olá pessoal, tudo bom? Estou aqui no Engenho, no corredor turístico de Engenhos do Litoral Leste Cearense, município de Pindoretama, tá? Aqui onde são confeccionadas as rapaduras aqui do estado do Ceará, tá? E nós temos os caldeirões. Desses caldeirões, quando você faz o cozimento, tá? Você joga nesse tacho aqui, ó. E desse tacho, você vai ter essas tábuas aqui, ó, que é para colocar a rapadura. E quando ela já estiver no ponto de retirar dos tachos aqui, você joga para cá e daqui vai o empacotamento da rapadura, tá? Vamos ver aqui na lojinha que nós temos aqui essa diversidade da gastronomia cearense, tá? Rapadura de diversos sabores, doces, cachaças, cajuína, bolo, doce de novo, né? É muita coisa, pessoal. Vindo ao estado do Ceará, não deixe de conhecer a nossa cultura gastronômica, tá bom? Te aguardamos aqui. Um grande abraço, Frete Vans, com você.